O atleta José é Elton Oliveira Lima. Bora, bora, time da azul! Nossa, vai, bora! Bora, se concentra! Todos caixa branca, compareça a pesagem. Adulto, master, sim, todos caixa branca. Isso, isso. E não tem problema. O chamador Cauã, compareça pesada. Chamador Cauã, compareça pesada. Bora, se concentra, bora, raspa. Cuidado, cuidado. Raspa, raspa. 3 minutos, 3 minutos. Bora, vai, vai. Concentra, raspa. O atleta Rutier Silva de Holanda. Rutier Silva de Holanda, comparece a pesagem. Wesley Costa, Carcará, comparece a pesagem. Pedro Miúni de Santa. Está na frente com uma vantagem só. Está ganhando com uma vantagem. Bora, tem uma vantagem para ti, segura. Gustavo Igor.